Brasil, Atlântico, Brasil, Tango, Charlie Bravo. Na sua escuta, prossiga. Ele, inclusive, agora está mais próximo da gente, está em velocidade violenta. Desconfie aproximadamente a quantas milhas de caravelas se encontra agora? O Charlie Bravo está a 66 milhas. Ele está aqui à nossa direita. Gente, a proa dele é coincidente com a sua? Está indo de encontro à sua aeronave? Não, ele chegou mais perto, positivo. Afirmativo, mas já há contato visual com alguma forma de aeronave? Não, negativo, porque a luz é muito violenta. Qualquer coisa te informa de novo. Você acabou de ouvir uma gravação feita no âmbito do Sindacta 1, lá em Brasília, em um momento em que uma aeronave estava avistando um objeto voador não identificado e relatando ao centro de controle. E este caso é o caso que você vai conhecer no programa de hoje, aqui no canal Fenômeno. Mas antes de a gente entrar nesse tema, nesse conteúdo, nesse caso que nós vamos abordar, eu convido você a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho para receber as notificações e ficar sempre antenado com tudo que ocorre na ufologia brasileira, mundial, análise de casos e além de assuntos na área de ciência e mistérios em geral. E eu convido você também a se tornar um membro aqui do canal. Clicando no botão Seja Membro, você pode escolher um plano de adesão. Em qualquer um dos planos de adesão, você tem acesso a conteúdos exclusivos aqui no canal. Inclusive, um dos conteúdos é a gravação na íntegra desse áudio que você ouviu agora. Uma gravação que tem 40 minutos de duração e em que os pilotos relatam esse avistamento que eles tiveram sobre vários estados brasileiros. Foram 4 aeronaves envolvidas. Você vai conhecer esse caso daqui a pouquinho, mas a gravação na íntegra você encontra aqui nesse canal, um conteúdo exclusivo para membros. Então não perca tempo, já clica ali, se inscreva, clica no botão Seja Membro e se torne um membro associado aqui do canal. E para aqueles que escolherem o plano extraterrestre, vai ter descontos na loja Skinwalker, uma loja online que a gente está criando agora em parceria com o podcast Acredite Se Quiser, onde você vai encontrar muito material legal sobre ufologia, ciência, mistérios e outras coisas muito interessantes, e eu tenho certeza que você vai gostar bastante. E agora, sem maiores enrolações, vamos conhecer esse caso fascinante da ufologia brasileira e que não é tão conhecido até o momento. Na década de 1960, houve um aumento significativo no número de voos comerciais aqui no Brasil. Só que naquela época ainda não havia uma cobertura radar eficiente no espaço aéreo brasileiro. Os voos eram controlados de uma forma mais simples, por meio de comunicação via rádio entre os pilotos e os controladores. E isso não permitia que eles conhecessem todas as aeronaves que estavam trafegando em determinadas regiões do espaço aéreo brasileiro. E aí, em virtude disso, em 1968, o Ministério da Aeronáutica iniciou uma série de estudos e investigações para modernizar o sistema de proteção ao voo e criar um sistema de defesa aérea mais eficaz para o Brasil. E entre os vários estudos que eles fizeram, eles selecionaram um, em específico, que falava sobre a integração do sistema do controle de tráfego aéreo do Brasil, junto com a defesa aérea. Na maioria dos países, a defesa aérea é um órgão e o controle de tráfego aéreo é outro órgão. São órgãos independentes.
E às vezes a comunicação ali não rola muito bem. Por isso que aconteceu aquele atentado, suposto atentado, de 11 de setembro de 2001. Se houvesse uma integração naquele sistema dos Estados Unidos na época, talvez esse atentado, da forma como ele é descrito oficialmente, não teria ocorrido. Pois bem, esse sistema que estava sendo bolado aqui no Brasil, ele permitiria um aumento em toda a eficiência do gerenciamento do tráfego aéreo, redução de custos e um melhor aproveitamento de todo o sistema, os equipamentos e tudo que estava sendo implantado no Brasil já naquela época. E aí, curiosamente, em 11 de maio de 1972, o então ministro da Aeronáutica, o Joelmir Campos de Araripe Macedo, esse senhor que a gente vê nessa imagem, aprovou a implantação do Sistema de Defesa Aérea e Controle de Tráfego Aéreo, o chamado SISDACTA. E no mês seguinte, uma aeronave Canberra, semelhante a essa que a gente vê nessa imagem, da Força Aérea Peruana, caiu próximo da cidade de Alegrete, no Rio Grande do Sul. O avião caiu muito longe da sua origem, muito longe do Peru. E o governo brasileiro não tinha qualquer informação sobre essa aeronave voando no Brasil, não sabia o que eles estavam fazendo ali, por que eles voaram tão longe daquele país e acabou caindo por falta de combustível. Esse fato, então, impulsionou a criação do chamado SISDACTA. Então, um pouco mais de um ano depois, em 14 de novembro de 73, ocorreu a criação do primeiro Centro Integrado de Defesa Aérea e Controle de Tráfego Aéreo, o SISDACTA 1, sediado em Brasília, além de diversos destacamentos de proteção ao voo, sistemas de radares e equipamentos associados. Aí a gente está vendo algumas fotos dos radares que a FAB usa atualmente. Aqui as construções, a época da construção do SISDACTA 1 em Brasília. E aí então o SISDACTA foi ativado em 30 de abril de 1974. Então era uma época com fase de testes e tudo, treinamento de pessoal e tudo mais. Os destacamentos foram inaugurados, foram ativados em 2 de maio de 1975 e no dia 21 de julho de 1975 ocorreu a inauguração oficial do primeiro centro de operações militares. Então o SISDACTA ele funcionaria de forma integrada, tanto é que é Centro Integrado de Defesa Aérea e Controle de Tráfego Aéreo. Então como é que funciona isso? Você tem dois órgãos atuando de forma integrada, em conjunto. Você tem o lado militar e o lado civil. O lado civil, você tem controladores civis e também militares controlando o tráfego aéreo de aeronaves comerciais. Então, esse lado de controle de tráfego aéreo vai monitorar todas essas aeronaves voando no espaço aéreo brasileiro. O lado militar também vai monitorar esse aspecto, mas ele vai entrar em ação quando a soberania nacional estiver ameaçada ou quando houver alguma coisa, um risco de proteção ao voo, alguma coisa assim. Então, esse lado militar da coisa é representado pelo Centro de Operações Militares, o COPM-1, que foi inaugurado em 21 de julho de 1975 pelo então presidente da República, o Ernesto Geisel. Ele já contava com a operação de caças Mirage 3, como esses que a gente vê na imagem, que foram incorporados à Força Aérea em 1972 e que, em 19 de maio de 1986, perseguiram OVNIs sobre o estado de Goiás, na chamada Noite Oficial dos OVNIs. E não foi a única ocasião em que eles perseguiram OVNIs, daqui a pouquinho a gente fala mais sobre isso. Então, às 21 horas de 22 de outubro de 1976, o Centro de Controle de Área de Brasília, o ACCBS, assumiu então a responsabilidade de controlar o espaço aéreo na região sudeste. Então ele controlava ali todos os voos sobre o estado do Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais e Brasília, e Espírito Santo também. Então, todas as aeronaves estariam em contato com o centro de controle em Brasília. Aqui nessa imagem a gente vê a área de jurisdição com as frequências de comunicação. A gente já comentou sobre isso naquele vídeo que a gente falou sobre encontros aéreos entre pilotos e OVNIs que ocorreram na metade deste ano, em junho e julho deste ano. E está aqui na listagem. No final deste vídeo eu vou deixar um linkzinho para você acessar esse vídeo, caso você queira mais informações nesse sentido. E aí então, o SISDACTA ele se mostrou extremamente eficiente
E aí a ideia foi replicada em outras regiões do país. Então surgiu o Sindacta 2 em Curitiba, o Sindacta 3 em Recife, o Sindacta 4 em Manaus. Né? A gente está vendo aí agora nessa imagem as suas áreas de jurisdição, a área onde eles fazem o controle do tráfego aéreo. Então, esse sistema inovador, ele foi colocado à prova em diversas ocasiões. O braço militar é responsável pela defesa aérea e ele vai entrar em ação quando for necessário. Ele vai, por exemplo, fazer questionamentos a uma determinada aeronave para identificar algo que está sendo observado. Ou ele vai monitorar as aeronaves que estão entrando, vai dar autorização de entrada para determinada aeronave, vai analisar os planos de voo. Ou vai determinar o acionamento de caças caso haja necessidade. E isso já aconteceu em algumas ocasiões aqui no Brasil. Existem dois episódios famosos, que são as interceptações oficiais que a Força Aérea reconhece. E tem outras que ela não comenta, mas que também aconteceram, que a gente vai conhecer daqui a pouquinho. A primeira missão de interceptação real, comandada pelo Sindacta, ocorreu em 9 de abril de 1982, por volta das 10 horas e 15 minutos, quando o COPM-1 recebeu uma mensagem telegráfica do ministro da Aeronáutica informando que o governo brasileiro havia negado a autorização de sobrevoo para uma aeronave cubana, Ilushin 62, que estava voando de Paramaribo, lá nas Guianas, para Ezeiza, na Argentina. Na época, o Brasil não tinha relações diplomáticas com Cuba, então a entrada dessa aeronave foi negada pelo governo brasileiro. Assim, quando eles detectaram que essa aeronave havia invadido o espaço aéreo, o COPM-1 acionou dois caças Mirage da base aérea de Anápolis, que decolaram por volta da meia-noite para fazer a interceptação. E aí, naquela noite, estava chovendo muito em Brasília, eles decolaram com condições adversas, com visibilidade muito baixa, e a interceptação ocorreu de forma extremamente eficiente, e eles obrigaram essa aeronave a pousar em Brasília. Esse foi, digamos assim, um batismo de fogo, né, oficial do Grupo de Defesa Aérea lá, sediado em Anápolis. E naquele mesmo ano, 3 de junho de 1982, por volta das 10 horas e 26 minutos, o COPM-1 detectou que havia uma aeronave se aproximando da costa brasileira. Essa aeronave vinha do sul, da região onde estava ocorrendo a Guerra das Malvinas. E depois eles identificaram que essa aeronave era uma aeronave Vulcan, semelhante a essa que a gente está vendo na imagem, e que era um bombardeiro, estava armada. Essa aeronave havia decolado na Inglaterra para fazer um bombardeio na guerra e teve problemas de reabastecimento em voo e precisou fazer esse pouso de emergência. Dois caças F-5 foram enviados, eles decolaram da base aérea de Santa Cruz e já entraram na velocidade do som, assustando toda a população do Rio de Janeiro. E depois se noticiou que era essa interceptação, que ocorreu de forma extremamente eficiente também. Só que, como eu falei, não foram as únicas interceptações. Houveram outras missões em que caças foram enviados para interceptar alguma coisa. Essas missões não são comentadas. E sabe por que não são comentadas? Porque ali nós temos componentes ufológicos. Você que acompanha aqui o canal, ou acompanha a ufologia, você já sabe da noite oficial dos OVNIs, onde oficialmente 5 caças foram enviados para interceptar OVNIs naquela noite, mas a gente sabe que ao longo daquele dia, 9 caças se envolveram em interceptações a esses objetos. Mas antes da noite oficial, em 1982, na base aérea de Anápolis, ocorreu uma série de avistamentos de OVNIs e tentativas de interceptação. Existem atualmente 55 páginas de documentos sobre esses incidentes, e a gente vai fazer um vídeo sobre isso no futuro, mas aqui a gente já está vendo um documento a respeito. Aqui outra página de documento, mais um documento gerado por esses incidentes. E curioso é que aqui, e aqui mais um relatório sobre esses incidentes. Agora, antes de a gente entrar no caso específico deste vídeo, é importante a gente conhecer alguns termos que a gente ouve nas gravações. O primeiro termo que é utilizado nas gravações e nos documentos é a chamada Hora Zulu. O que é a Hora Zulu? Aqui a gente está vendo o mapa mundi, e ao centro nós temos a marcação do meridiano de Greenwich. O meridiano de Greenwich marca a hora mundial oficial, né? Então, o Brasil... O horário brasileiro tem uma diferença de 3 horas em relação ao horário
de Greenwich. Então, por exemplo, quando aqui no Brasil for meio-dia, 12 horas, lá o horário Zulu será 15 horas. Então, sempre que você ouvir falar hora Zulu, é só você diminuir 3 horas, que daí você vai ter o horário de Brasília, o horário real da ocorrência, a chamada hora local. Outro termo utilizado nas gravações é o scope. Scope é a tela do radar, ou seja, o que o controlador de voo está observando quando ele está em contato com os pilotos. E o radar vai mostrar, em muitos casos, a aeronave e o OVNI, né, que está sendo relatado. Em alguns casos o OVNI não aparece, em outros ele aparece. Nós temos também as unidades de medida que são usadas na aviação. Um nó equivale a 1.852 km por hora. A unidade de distância é a milha. Uma milha equivale a 1.852 metros. E a unidade de altura é o pé. Um pé equivale a 0,3 metros. Um outro termo utilizado é a proa. Proa é a direção em que um avião está seguindo. Então é diretamente aonde o bico do avião está apontando. Nós temos também a orientação de posição em relação ao avião. Então quando o piloto fala, eu estou vendo um objeto às 12 horas, significa que o objeto está à frente da aeronave. O objeto está às minhas 3 horas, significa que o objeto está à direita do avião. E assim por diante, é como se houvesse um relógio analógico e o avião estivesse na parte central desse relógio. E os ponteiros vão indicando a posição. Outro meio de orientação, principalmente para a rota das aeronaves ou indicação de direção, é o chamado sistema de radiais. Aqui a gente está vendo um sistema de radial. Ele vai contando em 360 graus a partir da direita. Tá? Então, vire seu avião para radial 090. Então ele vai virar totalmente à direita. Né? Vire 180. Então ele vai fazer uma manobra para voltar na direção de onde ele vinha. E além dos termos utilizados, desses termos que a gente viu aí, nós temos o método de identificação de aeronaves, que usa o alfabeto fonético. Tá? Alfa, Bravo, Charlie, Tango, Golf. Então cada palavra é usada para designar uma letra. Então o Alfa vai designar a letra A, o Tango vai designar a letra T, e assim por diante. Então aqui a gente está vendo uma tabela com os termos utilizados. Então, no caso, nós temos 4 aeronaves envolvidas nesse incidente que a gente vai mostrar já logo em seguida. A primeira aeronave, ela tinha o prefixo TYP. Então era o Tango, Yankee, Papá. Né? Então era a identificação da aeronave. E assim então a gente pode identificar a aeronave. Você vai ver essas aeronaves aí ao longo do vídeo. 3 aeronaves se identificaram nas fonias, nas comunicações, então a gente sabe qual foi a aeronave envolvida, da companhia aérea Transbrasil, que existia na época. Já a quarta aeronave, uma aeronave da Varig, ela só forneceu um número de voo, e a gente não tem identificação para saber qual aeronave esteve envolvida nesse incidente. Muito bem, então vamos falar sobre o caso em si. Né? Esse incidente então ocorreu na noite de 20 para 21 de maio de 1977. Envolveu 4 aeronaves, 3 aeronaves da Transbrasil e uma aeronave da Varig. A primeira aeronave envolvida foi um Boeing 727 da Transbrasil, prefixo Tango Yankee Papá, que havia decolado do aeroporto do Galeão com destino ao aeroporto de Viracopos. Por volta das 23 horas e 30 minutos, hora local, o radar do Centro Brasília monitorava o avião e em determinado momento, quando o avião estava passando um pouquinho antes da cidade de São José dos Campos, o controle percebeu que um objeto se aproximou por trás da aeronave, contornou a aeronave e se colocou a 11 milhas de distância, aproximadamente 20 km à frente do avião. E aí, curioso, ele entrou em contato com os pilotos da aeronave. E assim que percebeu algo estranho, os controladores iniciaram a gravação tanto das comunicações, tudo que era falado, quanto da tela. A tela de radar foi gravada em fita VHS.
até para permitir depois investigações, caso fosse necessário. E aí o curioso é que as gravações é possível obter algumas informações, por exemplo, onde o avião estava passando, a direção em que o avião e o objeto estavam seguindo, a velocidade. E nessas informações, então, o controlador de voo falou que esse objeto chegou a uma velocidade de 962 nós. Isso é acima da velocidade do som. E em dado momento da gravação, ele fala sobre a altitude desse objeto. Esse objeto estava a 600 metros de altitude. E na gravação também, os pilotos falam sobre um estranho bip-bip que eles estavam ouvindo com a presença desse objeto. Então, enquanto o objeto foi observado, esse bip era ouvido na frequência de comunicação da aeronave. E depois de alguns minutos, esse objeto desapareceu, o bip-bip desapareceu e a aeronave pousou em segurança na cidade de Campinas. Agora então você vai ouvir trechos da comunicação do Tango Yankee Papá nesse primeiro avistamento. O Tango Yankee Papá confirma agora a posição 12 horas, rumo nordeste, distância 11 milhas. Era aqui, era uma varredura, era nada encontrado, papá. Ok, obrigado, obrigado. Está visão noturna, confere. Está sendo ativo, visão noturna, com todo o resto Paraíba, nossa frente, já avistado para norte de São Paulo, só avistar nossa frente. Estamos estimados a 108 metros de avião, nada avistado, papá. Obrigado. Positivo, positivo. É que está ocorrendo algum problema. Às vezes aparece. Algumas aeronaves informam discos voadores aí observando alguma coisa, algum objeto estranho ao lado deles, em aula, mas. E eu captei alguma coisa no meu scope aqui com uma VS de 902 nós. Realmente aqui na nossa prova, agora nós estamos aqui com um ponto luminoso. Um ponto luminoso bem à nossa frente. E não vamos fazer ainda o deslocamento. Mas realmente é um ponto luminoso à nossa frente. Era positivo, era isso também que eu estava querendo confirmar com o comandante. A posição era mais ou menos 12 horas. Começou entre 7 horas, entre 8 horas e foi se deslocando até a posição 12 horas da aeronave, ok? Papá, para o senhor, amanhã que o Brasil é chamado, nós estamos observando, estamos interferindo de um repetente na nossa frequência, estamos observando realmente esse ponto de luz que se derrota para um pouco da esquerda na sua direita, partiu? Ok, ok. Então o comandante também informa e confirma que está observando alguma coisa luminosa, porém ainda não deslocada. Fixa ainda, correto? Positivo, a cada vez está passando mais. Agora o que nós vamos dar é uma interferência, gente, do VHS, interferência, ok? Ok, grato pela colaboração e as informações dadas, papá. E aí então você ouviu as comunicações da primeira aeronave envolvida nesse incidente e você viu também a reconstituição, o que o piloto teria visto naquelas condições, naquela noite. Depois da meia-noite, uma outra aeronave também da Transbrasil, prefixo Tango Charlie Bravo, o TCB, essa aeronave que a gente observa aí, ela havia decolado do aeroporto do Galeão, com destino ao aeroporto de Salvador, e no momento que passava, depois que passou a cidade de Vitória e estava quase na divisa com o estado da Bahia, os pilotos observaram um grande clarão que estava à frente e à direita da aeronave, mais ou menos sobre a região de Caravelas, próximo às ilhas Abrolhos, o arquipélago de Abrolhos. E aí pouco depois então perceberam que era um objeto que passava de branco para verde, vermelho e azul, e depois surgiu mais um objeto e ficou um em cima do outro.
O objeto que estava em cima assumiu uma cor branca, o que estava embaixo uma cor avermelhada, e o que estava em cima começou a emitir uma luz muito forte em direção ao avião, e os pilotos descreveram essa luz como muito violenta. E o piloto também falou sobre a velocidade desse objeto, era uma velocidade também que ele definiu como violenta, ou seja, uma velocidade muito alta, né? Algo muito acima das capacidades de uma aeronave convencional. E agora então, você vai ouvir trechos da gravação desta comunicação. Ô Brasil, atrás do Brasil, tamo Charlie Bravo? Prossiga, Bravo. O Bravo passou através de Vitória 54-330, de uma caravela 1-2. Tango Charlie Bravo, bom dia. Escuta, você tá pegando aí no radar um objeto aqui que tá voando à nossa direita? Negativo, através de Vitória, já fora de nossa cobertura radar. Mas confirme, tráfego à sua direita? Positivo, agora não dá pra identificar se é uma aeronave, porque fica branco, fica verde, fica vermelho, azul. Cliente, informo que em São Paulo também já houve uma visualização dessa com Tango Yankee Papá, porém está fora de nossa cobertura radar. Tango Charlie Bravo. Positivo, ele forma um clarão acima do céu e vai mudando de coloração, tá ok? Gente, confirme aproximadamente na sua mesma altitude? Ele tá mantendo a mesma posição, gente. Só que eu acho que ele tá muito mais alto, positivo. Agora ele vai mudando a coloração. Positivo, e agora tem uma outra ao lado dele. Tem um em cima e outro embaixo. Exatamente a mesma coisa que aconteceu em São Paulo com o Tang Yankee Papá. É positivo, agora de cima tá branca e de baixo tá vermelha. Inclusive o clarão tá muito forte. Em relação à nossa aeronave, ela tá este. Positivo tá mais ou menos. Nós estamos mantendo a... o que é mais de 52 de caravelas, ela tá mais ou menos 120 graus. Positivo? Ok, mais ou menos 120 graus a este, então, de caravelas, correto? Ela, em relação a caravelas, ela está mais ou menos mantendo 120 graus positivo. Ok, são duas luzes mudando constantemente de coloração, correto? Positivo. Ok, muito grato pelo reporte dado para nós, vamos... Qualquer coisa, estamos na sua escuta para maiores detalhes, ok, senhor? Ok, obrigado. Ô Brasília, o Trans Brasil, Tango Charlie Bravo. Na sua escuta, prossiga. Ele, inclusive, agora está mais próximo da gente, está numa velocidade violenta. Gente, confirme aproximadamente a quantas milhas de caravelas se encontra agora. O Charlie Bravo está 66 milhas, ele está aqui à nossa direita. Gente, a proa dele é coincidente com a sua, está indo de encontro à sua aeronave? Não, ele chegou mais perto, positivo. Afirmativo, mas já há contato visual com alguma forma de aeronave? Não, negativo, porque a luz é muito violenta. Qualquer coisa se informa de novo. E então você ouviu as gravações do Tango Charlie Bravo, que estava voando ali perto da divisa entre os estados do Espírito Santo e Bahia. E poucos minutos depois, então, ocorreu um novo avistamento. Desta vez envolvendo uma aeronave com o prefixo Tango Yankee Uniform. Esta aeronave, o Tango Yankee Uniform, essa aeronave que a gente observa aí, havia decolado do aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro, com destino em Brasília,
E aí, quando eles passavam ali perto de Belo Horizonte, eles observaram basicamente o mesmo fenômeno descrito pelo Tango Charlie Bravo. Neste caso também, um OVNI ficou acima, o outro ficou abaixo, um era vermelho e outro era branco. E depois esses objetos fizeram um voo em formação, ou seja, o avião à frente e os OVNIs um pouco atrás. E o radar Brasília captou esse objeto. No caso do Tango Charlie Bravo, que a gente viu há pouco, os OVNIs não foram captados, porque estavam fora da área de cobertura do radar, mas eram vistos pelos pilotos e talvez pelos passageiros. Agora, neste caso, os pilotos estavam vendo e os radares de Brasília captaram o objeto, porque eles estavam mais próximos já dentro da área de cobertura. E aí, o radar do Centro Brasília captou mais um objeto agora voando no lado esquerdo do avião. Então eles estavam voando em formação, o avião na frente e os dois OVNIs atrás. Aquela formação em V que aves fazem, que a gente vê pilotos, aviões fazendo nos céus também. E eles estavam fazendo, demonstrando que era um fenômeno inteligente que estava acontecendo ali. E aí o curioso é que em determinado momento surgiram vários alvos na tela de radar e que o controlador falou que eram alvos falsos, porque os pilotos não estavam vendo aquilo, surgiu apenas nos radares. A gente não pode dizer se são OVNIs realmente ou alguma anomalia que foi detectada naquele momento ali nos radares. E aí, com o passar do tempo, nessas comunicações do Tango Yankee Uniform, o voo da Varig, que estava vindo de Manaus para Brasília, ele observou os objetos à distância. E também entrou na comunicação e começou a conversar com o Tango Yankee Uniforme e o Centro Brasília, e foi possível fazer essa triangulação de informações. Brasília, Transbrasil, Tango Yankee Uniforme. Na sua escuta, prossiga. Brasília, Tango Yankee Uniforme, está passando através de Belo Horizonte. Negativo, não há tráfego essencial para a sua aeronave. Ok, para sua informação, nós estamos ajeitando o objeto à nossa direita. Com coloração branca e vermelha, abaixo da nossa aeronave. Posição 4 horas da nossa aeronave. Ok, vamos verificar, estamos verificando o nosso radar, ok, senhor? Vamos ver na cobertura de três marias agora sobre essa posição desse objeto, ok, senhor? Então, esse objeto está próximo da horizonte, à nossa direita, e agora um pouco mais próximo. Já conseguimos ver luzes vermelha e branca, está na posição 4 horas da nossa aeronave, mantendo a mesma distância. De fato, estamos verificando dois alvos. São dois alvos que estamos verificando no nosso scope aqui. E a mesma altitude, confirme. Não, ele está mais baixo que a gente. Ele deve estar em torno aí de uns 25 mil pés, talvez. Estamos verificando. Vamos calcular a VS agora desses objetos. A VS dele deve ser aproximadamente igual à nossa, porque está mantendo uma distância relativa do nosso avião igual. Ok, obrigado então. Na escuta então. Está mantendo. Tango Yankee Uniforme, temos duas aeronaves visualizadas a 5 horas da sua aeronave a 51 milhas. No momento, elas estão com um VS aproximadamente de 500 nós. Positiva, mais ou menos o que seria a nossa velocidade. Talvez a nossa esteja um pouquinho menos, 470. E agora está um pouco mais perto. A gente está em cima de Belo Horizonte aproximadamente. É afirmativo. Estamos visualizando as duas. Porém, estão aproximadamente agora a 56 milhas da sua aeronave. Elas estão aproximadamente paradas a às 5 horas da sua aeronave. Estão aproximadamente como se estivessem pairando no ar, parados. Os alvos não estão se movendo. Positivo, positivo. Estão, inclusive, aparentemente, está subindo um pouco mais e aproximando-se mais da nossa aeronave agora. A luz é vermelha, branca e verde, mudando de coloração.
suficiente as velocidades no solo das duas, uma marca 90 nós, a outra 15 nós agora. É, mas ela mantém aparentemente a mesma velocidade que a gente pediu. Agora talvez até um pouco mais, porque ela está aumentando, ou melhor, diminuindo em relação a 4 horas. Deve estar agora em 3 horas e meia, por aí assim. Ela está um pouquinho mais à nossa frente da posição anterior. Vem de 4, está em 3 horas e meia agora. Ok, a aeronave continua, realmente agora tem duas, uma embaixo e outra em cima. Positivo. Em São Paulo eu detectei duas pistas saindo de São Paulo, com rumo sudeste, ou melhor, nordeste para São José dos Campos. Ok, ali tem duas aeronaves, inclusive a vermelha está embaixo e a branca está em cima agora. E me parece que aquela outra luz verde que eu assisto, me parece que é outra aeronave. Seriam aeronaves com cores diferentes. Abaixo é vermelha e acima é branca. É, uma nós perdemos contato, só temos mais duas em visualização radar. Ela está realmente, aparentemente, nos seguindo. É como se estivesse fazendo um voo de esquadrilha conosco. Então, uniforme, confirme agora, tem a aeronave a 7 horas. Não, negativo. Ela está, a 7 horas é outra, então. Pera um pouquinho que nós vamos observar a nossa esquerda. A nossa direita continua a aeronave, aliás, duas aeronaves. Uma em cima e outra embaixo. Uma com luz vermelha, outra com luz branca. Na mesma posição ali. Agora está mais abaixo que nós. Gente, que os dois alvos visualizados pelo nosso radar, eles permanecem na mesma posição de anteriormente, a aproximadamente 25 milhas fora de Belo Horizonte, antes de Belo Horizonte. É, mas agora nós temos o alvo está nos seguindo, sabe? Agora ele está mudando um pouco de posição. Ó, para sua informação, temos outra aeronave, outro alvo à nossa esquerda também, na posição 7 horas, conforme você falou. É, afirmativo, está visualizando. Positivo, estamos voando em esquadrilha com o disco voador agora. Brasília, estamos em Yankee Uniforme. Siga em uniforme. Para sua informação, o objeto observado à nossa direita aproxima-se agora. Mantendo a coloração de luz branca e a verde. A luz branca e a luz verde. Gente, uniforme, perdemos agora o contato radar com os dois objetos que estamos visualizando. É positivo. O objeto aproxima-se agora da gente. Tango Yankee Uniforme, para sua informação, agora só está sendo visualizado em nosso radar de Três Marias, o qual não obedece aos comandos do computador. Ele apenas projeta a imagem na tela, porquanto nós temos agora muitos alvos falsos apresentados, então fica muito difícil de se identificar o seu avião e qualquer outra aeronave nessas proximidades. É positivo, e para essa informação, o objeto aproxima de nós. Agora está o alto nos aproximando, sabe? Ele está passando à direita. A luz realmente é muito forte. Uma luz branca agora com uma intensidade bem intensa mesmo, bem forte, inclusive dando, como foi tratado por um farol de fortíssimo a nossa proa. Está para a direita. Está andando um pouquinho para trás, mas aproximando do nosso avião agora. Voltando, confirmando as informações dadas anteriormente antes da frequência Brasília, objeto voando ao nosso lado agora,
Observação, Brasília, prossiga. Você está conseguindo observar o objeto que está ao nosso lado? Negativo, apenas sua pista, ok? Ok. Prosseguimos. Até aquele mesmo anteriormente reportado, apenas agora ele está um pouco para trás e um pouco mais próximo da gente. São dois objetos observados, um embaixo e outro em cima. Um em cima é maior, é bastante intensa a luz branca, com uma luz verde do lado. E embaixo é um outro objeto que agora desloca-se em relação ao primeiro objeto para a esquerda. É uma luz vermelha, um pouco bem menor, inclusive. Positivo, estamos cientes. Ô Brasil, aqui é o Varig 875, qual é a sua posição? Nós estamos vindo do Galeão para Brasília e esse objeto foi observado em São Paulo. A tripulação do Ian Papá foi observado pelo tanto Vale Bravo, à direita, na linha de Galeão para Salvador, dentro d'água, e depois foi observado por nós e nos segue já há bastante tempo, já há coisa de 25 minutos. Ah, porque nós estamos aqui de Manaus para Brasília, estamos a 105 milhas, e também tem uma luz aqui à esquerda, mas está aparecendo estrelas. É positivo, a nossa não, porque inclusive mudou de coloração, viu, Vare? Mudou de coloração de verde, vermelha e branca. E foi inclusive observada duas vezes pelo Papá, quando estávamos no Papá e agora no uniforme. Foi observado pelo radar de Brasília. Ah, tá legal. Essa que nós estamos vendo aqui tá pro lado de este, e ela tem uma variação de cor de branco para vermelho. Não sei, talvez seja estrela e o radar de Brasília pode. Se não for estrela, ele pode ser que ache também. É positivo. Você está em contato com Brasília também, não? Tô certo. Ah, ok. Vale de 875, Brasília 39, nível 330, estima chumbo 04. Ciente, Varig 875, mantenha nível 330, reporte chumbo nessa frequência. Confirme se está avistando aí nos objetos voadores do céu. A única coisa que eu estou vendo é, está bem a nossa esquerda aqui, quase no travesso, uma luz branca forte, e uma outra luz branca menor, que parece ser Vênus. Eu acredito que não seja isso que o Brasil esteja vendo. Ele está vendo o Vênus e mais alguma coisa. Positivo, o Lari. Essa informação, as luzes observadas por nós foram detectadas pelo radar de Brasília também. O Vênus nós também estamos observando. Mais para o fim das gravações, o Tango Yankee Uniform já estava nos procedimentos de pouso em Brasília. E, em dado momento, ele observou uma luz que estava vindo em direção à cidade de Brasília e ele questionou o centro de controle, perguntando se havia algum alvo, algum tráfego vindo para Brasília. E o controlador falou que havia um avião decolando. E aí o piloto falou, não, perguntei se tem algum se aproximando, eu estou vendo uma luz assim assado. Aí o controle de voo falou que não havia nada no radar. Você vai ver a gravação agora. Cancelamento feito às 4:08, descendo em condições visuais. Acione o stand-by no transponder, sobe torre 118.1 com base compulsória pela direita. Também é o uniforme. Uniforme, gente. 118.1, colocando o transponder stand-by para sua informação. Sua transmissão no final sumiu um pouquinho, viu?
Uniforme. Poderia me informar, tem outro tráfego nessa cidade de Brasília? Temos um tráfego decolando da pista 10 com destino ao Galeão. Passo 281, Tanguiante e Uniforme. Ah, eu digo aproximando. Aproximando-se negativo. Temos um decolando da pista 10, agora já decolou, está umas 2 milhas de Brasília. Com um rumo da radial 120 de Brasília, positivo, Tanguiante e Uniforme. Negativo, nós estamos captando nada, apenas o seu sinal primário agora, já que se encontra as fones, e o vasto que está decolando da pista 10, positivo e uniforme. E então você ouviu a gravação das comunicações deste quarto avistamento, já na cidade de próxima cidade de Brasília, um OVNI possivelmente na região de Anápolis, e que marcou o último avistamento oficial daquela noite. Você ouviu ao longo deste vídeo várias gravações, trechos de gravações, a gravação na íntegra, legendada, você encontra aqui no canal também, mas é conteúdo exclusivo para apoiadores, né? Então, se você não quer perder um conteúdo desse, já seja membro aqui do canal, clica ali no botão Seja Membro e desfrute de conteúdos exclusivos aí para os nossos associados. Analisando esse caso, nós temos algo muito interessante. Nós temos quatro aeronaves envolvidas. E a gente percebe que nas três aeronaves da Transbrasil, tem uma coisa interessante se destacando em relação ao voo da Varig. As três aeronaves da Transbrasil estavam dentro de uma área de incidência, ou seja, o fenômeno acontecia frente, atrás, do lado, direita, esquerda, acima, baixo. E você vê nas comunicações que existe chiado, uma interferência, existe ruído, a voz dos pilotos está meio distorcida, inclusive. Já no piloto do voo da Vare, nas comunicações, a comunicação é muito mais limpa. Por que isso ocorre? Porque o voo da Vare estava fora da área de incidência, ele estava observando o fenômeno ao longe. Isso mostra que aqueles objetos estavam causando interferência eletromagnética. Então esse é um detalhe bastante curioso, bastante interessante em relação a este caso. Um outro detalhe é a questão da velocidade. Em dado momento, o controlador fala que um dos objetos estava voando a 962 nós, isso é acima da velocidade do som, e voando acima, voando apenas 600 metros de altitude, isso haveria um boom supersônico, aquele estrondo que ocorre quando uma aeronave passa a velocidade do som. Qualquer casa ali embaixo, os vidros iriam ser quebrados, eles iriam quebrar por causa da onda de choque. E não existe nenhum registro de onda de choque naquela noite, naquela região. Assim como também no caso da noite oficial, não houve essa onda de choque, né? Como foi. Como deveria acontecer quando o objeto passa acima da velocidade do som. E existe um detalhe também que, em outro momento da gravação, o controlador de voo fala que um dos objetos estava voando a 50 nós, então o objeto estava muito lento. Uma velocidade dessas, um avião perde a sustentação e ele acaba caindo, né? Chamado stall. Então, que tecnologia é essa que permite que, ora, um objeto passe acima da velocidade do som e de repente ele fique parado, meio que pairando no céu, né? Uma tecnologia que não existe ainda, ainda mais para grandes aeronaves, né? Como a gente sabe hoje em dia. E agora, diferente de outros casos, como por exemplo o caso do voo VASP 169, que ocorreu em fevereiro de 1982, no caso do voo da VASP houve uma interação com o fenômeno, o piloto ele piscava as luzes e tudo, né? Um caso que também o OVNI foi captado em radar. Agora, neste caso de 1977, não houve essa interação nessa tentativa de comunicação com os OVNIs, né, que estavam sendo observados. Então existe essa diferenciação entre os casos.
Mas seja no caso do voo da VASP, seja na noite oficial dos OVNIs, seja nesse caso de 1977, a gente tem a ocorrência de um fenômeno persistente, um fenômeno real, físico, concreto, que atua de forma inteligente, que possui uma tecnologia muito acima das capacidades do ser humano atualmente e que desafia as leis da física. Talvez por isso ele seja tão combatido ainda no meio científico, né? Afinal, aquilo que eu não entendo eu posso simplesmente negar e tá tudo certo, né? O que ocorre no meio científico em relação à ufologia, é o que ocorre no meio terraplanista em relação às provas que existem contra eles. Enfim, poucas pessoas têm aquele compromisso com a verdade, de levar a verdade e a informação da forma como ela é, sem esconder os detalhes, né? Se você gostou deste conteúdo, então seja membro aqui do canal, ativa o sininho para receber as notificações, seja um membro para ter acesso a conteúdos exclusivos aqui também, e deixe um comentário, diga o que você achou deste caso, né? E compartilhe nas redes sociais, grupos de WhatsApp, Telegram, Facebook, todas as redes sociais que você usa. Leve essa informação e dissemine essa informação, porque você viu aqui informação fundamentada em documentos oficiais, como você viu, e também em gravações originais da Força Aérea Brasileira. E aproveitando, quero fazer um convite. Você que é controlador de voo, seja civil ou militar, você que é piloto, seja civil ou militar, e não é só da Força Aérea não, eu convido também o pessoal da Marinha, do Exército, que eu sei que também fazem monitoramento. Se vocês têm histórias, se vocês têm relatos, experiências nesse sentido, venha relatar pra gente. A gente precisa dessas informações para compor esse quadro e tentar entender melhor esse enigma. E se você precisa manter sua identidade sob sigilo, ou manter certas informações relacionadas a isso sob sigilo, não tem problema, a gente mantém esse sigilo. Mas é importante que a gente conheça essas informações. Então, se você se sentir à vontade, nos procure. Ao final deste vídeo, nós temos os dados de contato fornecidos e você pode entrar em contato com a gente. A gente vai ouvir o que você tem para contar. E agora, eu quero convidar vocês, todos vocês, a fazerem parte do nosso grupo no Telegram. Um grupo muito legal também, cheio de gente bacana falando sobre ufologia. O link está na descrição deste vídeo. E na descrição do vídeo você encontra também link para esse caso lá no portal Fenômeno, e também links para o Apoia-se do Fenômeno e nossa chave Pix, né? Se você quiser ajudar de alguma forma, sinta-se à vontade, ou através do Seja Membros, ou através da chave Pix, ou através do Apoia-se. Toda ajuda é muito bem-vinda. E assim ficamos por aqui. Vejo vocês no nosso próximo vídeo, que vai ser também realmente bastante interessante. Continue nos acompanhando. Fique em paz, com pés no chão, olhos no horizonte, limite nas estrelas. Abraços, tchau!